Pessoal, hoje eu vou contar um pouco para vocês da minha história no aquarismo, né? Então, se você não for inscrito em nosso canal, já se inscreve aí, deixa aquele like na confiança, porque aqui o pretinho já tá chegando. Pretinho já tá aqui, galera, ó. É, dá um oi pra galera aí, mano. Você não queria vir aqui, agora você aparece. Porque aqui, galera, muita gente veio perguntar pra mim como é que eu comecei no hobby, por que que eu decidi criar esse canal, e eu vou mostrar, falar um pouquinho pra vocês. Bom, minha história com aquarismo, galera. Primeiro eu comecei assim, ó, sabe aquela criança que descia sempre um ponto de ônibus antes ou dois aí pra passar em frente à loja de aquário? Esse sou eu. Esse sou eu. É, galera. E aí, o pretinho tá vindo aqui, ó. Tô assustando ele pra deixar eu gravar. Vaza pra lá, vai. E aí, galera. Era assim. Isso em Itaquera, né? No centro de Itaquera tinha uma loja em São Paulo que eu adorava descer ali. Ficava perto da Unicastelo, de uma faculdade lá, há muito tempo, né? E aí eu ia pra lá e descia no ponto de ônibus e ficava admirando os peixes. E o tempo passou, eu virei contador, né? E uma amiga minha me deu um beta de presente numa beteira, galera. E esse beta durou aí em torno de uns 2 anos comigo. Eu digo durou, né? Porque eu não tinha noção nenhuma de aquarismo, isso uns 15 anos atrás, né? E aí eu comecei a cuidar desse beta, né? E olha só que barato você ficar revivendo. E aí, depois de uns 2 anos, esse beta morreu e eu não tive mais contato com o peixe, né? Com o peixe de aquário. Galera, o tempo passou, eu mudei para Uberaba, não exerço mais a contabilidade. E o mais legal é que quando eu vim para Uberaba, até eu arrumar uma ocupação, eu precisava ganhar dinheiro, né? Como todo mundo aí, precisava ganhar dinheiro, e eu fazia bicos de contabilidade aqui na cidade de Uberaba, onde eu moro atualmente. E um desses bicos, um amigo meu virou, um amigo cliente virou para mim e falou: Antônio, ó, eu não tenho como te pagar agora, mas eu tenho um aquário e uns peixes. Se você quiser, a gente encerra a nossa dívida aqui e fica tudo certo. Eu falei, beleza. Ele me deu um aquário de 70 litros com 2 kingios e um sisteminha de filtragem que já estava montado lá na loja dele. E eu vim com esse aquário para casa. Mas antes de eu vir para casa, ele me deu uma recomendação. Ele falou: ó, Antônio, se você não gostar do aquário, você me devolve, porque das duas uma: ou você vai se apaixonar por esse hobby, ou você vai detestar e vai ter vontade de jogar esse aquário na rua. Eu falei, não, tá bom. Aí trouxe o peixe para casa, né, os peixes e o aquário para casa, e fui, né, buscar informações aí de como cuidar dos peixes. E na internet, galera, há 8, 9 anos atrás, não tinha muita informação que nem nós temos hoje. Os canais de aquarismo, tinha um canal que falava sobre a caradiço, que era mó barato. Só que o rapaz, ele postava vídeo, metia um aquário amazônico com a caradiço, e ele postava vídeo tipo a cada 2, 3 meses, aí ficava mais 2 ou 3 sem postar, aí postava outro vídeo, entendeu? E você não encontrava um canal que trouxesse informações periódicas de aquarismo.
E mesmo assim eu fui consumindo tudo aquilo que eu encontrava, tanto nos fóruns, que já estavam acabando, né, infelizmente, quanto nos canais de aquarismo que tinha, que eu acho que eram dois ou três que existiam na época. E aí, entre acertos e erros, né, eu fui pensando, poxa, igual a mim, deve ter um monte de gente, né, que quer informações de aquarismo e não tem onde buscar. E me deu essa vontade muito grande de criar... Opa, tô chutando até a câmera aqui, galera. Desculpa aí, galera. Vamos focar isso aqui. Bom, ajeitada a câmera aqui, me deu vontade de criar um conteúdo, transmitir as minhas experiências. E o meu aquário não tinha nada, né, galera? Aí eu decidi montar um aquário um pouquinho maior, que é esse aquário aqui, que já tem 8 anos, e contar a experiência no canal, os meus erros, os meus acertos, as perdas, tudo eu decidi mostrar aqui pra galera. Quando eu montei esse aquário, inclusive na vinheta do canal, o aquário não tinha nada, nem iluminação. Ele era com... Eu não tinha substrato, e aí o meu substrato eu comprei pedras na loja de jardinagem, sabe? Aquelas pedras de jardim, e coloquei no meu aquário. E eu lembro que a galera comentava no vídeo: pô, vai pôr uma iluminação no seu aquário antes de vir tentar ensinar a gente, passar alguma coisa pra gente. E o tempo passou. Ai, ai, olha só que top essa iluminação que tá aqui hoje, né? Isso me deixa muito feliz. Galera, esse é um depoimento rápido, né, do Antônio, falando um pouquinho sobre a minha história no aquarismo. É o início de tudo. Se vocês quiserem saber mais sobre isso, sobre como eu comecei, as dificuldades, deixa aqui um comentário, que vai ser bem legal a gente discutir aqui, né? Durante esses 8 anos, eu tive muitas alegrias com o aquarismo, muitas decepções também, que isso faz parte, mas foram muito mais alegrias do que decepções. Eu conheci muita gente boa no hobby, né, gente que eu trago aí com o maior carinho dentro do meu coração até hoje, né? Hoje decidiu todo mundo sair de carro, né, galera, fazer barulho aqui. Eu já tô gravando à noite, pra não ter tanto barulho, mas mesmo assim não tem jeito. E aí eu encontrei muita gente que gosta do meu trabalho, né? Pra mim é uma satisfação muito grande. E tudo isso só tá acontecendo de bom aqui pro nosso canal, e graças ao apoio que você dá aqui pra mim. Hoje nosso canal tem diversos parceiros que nos ajudam a trazer um conteúdo isento. Eu não quero muitos parceiros, tá? Eu não quero parceiros que limitem o meu pensamento, né, e que nem que mudem a minha essência. Para você ter uma ideia, quando eu comecei com a parceria com a Poitana, né, eles tinham essa preocupação: não queremos que você deixe de ser quem você é. Isso é muito da hora, né? Ai, galera, é isso. Um pouquinho da minha história para vocês. Um abraço para vocês. Espero que vocês estejam muito bem. Cuidem bem dos seus peixes. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.